Para se ter uma alimentação saudável, é preciso ficar atento ao que é consumido. Além dos vegetais orgânicos, hoje temos uma outra alternativa, que são os hidropônicos. Conversamos com uma nutricionista para saber a diferença nutricional entre eles. Cada indivíduo tem uma individualidade bioquímica, clínica, então as necessidades nutricionais elas são calculadas de acordo com o indivíduo. É, em relação ao hidropônico, a gente não pode dizer que ele é livre de agrotóxicos. Então, para uma pessoa que precisa de um consumo mais natural, Aí o ideal seria o consumo de alimentos orgânicos. E viemos a uma fazenda de plantação de vegetais hidropônicos. O agricultor fala da diferença deles para os orgânicos. Quando a gente fala em um plantio convencional, né, aquele plantio do solo, que você tem o contato direto com o solo e a água subterrânea. Né? Quando a gente vem para a hidroponia, a qualidade dela é você suspender todo esse, toda essa produção é, do solo. O solo é o mecanismo de patógenos, é, nemateomídios, que, que vem te trazer o pragas à sua plantação. Do momento que você eleva esse, esse seu cultivo, você já não vai ter mais um problema desse, dessa contaminação. Por patógeno, por que seja vírus ou bactérias. Então, você tem uma qualidade extrema da, da sua produção na, na hidroponia. A nutricionista Helena Previato fala da importância de uma alimentação saudável e quais os benefícios os vegetais hidropônicos podem trazer. Consumo de frutas, verduras e legumes, é, independente da forma né, de, de produção, mas de uma forma geral, o consumo desses alimentos, seja na forma hidropônica, né? Ele tem vários benefícios, que são os benefícios é, em relação à composição nutricional. Então, são fontes de fibras, é, vitaminas, minerais, compostos bioativos, como fitoquímicos, que têm efeitos cardioprotetores. Tem efeitos na redução do risco de, de doenças crônicas, como, por exemplo, obesidade, diabetes tipo 2, osteoporose, doenças inflamatórias e alguns tipos de câncer também. E o agricultor fala ainda da quantidade de agrotóxicos e a durabilidade dos vegetais hidropônicos. Quando a gente fala sobre a hidroponia, por ela ser um sistema isolado, ela tem um diferencial do solo que ela é muito suscetível a uma contaminação. Então como eu tenho uma bancada gerando aqui que utiliza água com os nutrientes, se eu coloco um agrotóxico nessa banca, Consequentemente, ela vai carregar para essa e para aquela. Visando isso, o mercado rural começou a desenvolver para gente defensivos biológicos. Esses defensivos biológicos não fazem mal à planta e não fazem mal à saúde humana. É utilizado o controle para pragas, é, um, alguns adesivos que são é chamativos para elas. Esses adesivos são os responsáveis por pegar pragas como inseto. Que geralmente vai me danificar a plantação. Não preciso usar os inseticidas. Né? Geralmente o solo, quando ela está, como ela está é, no, ao tempo, ela sofre muito com incidência solar, com chuva, com geadas. Então ela fica um pouco mais prejudicada. Nesse sistema aqui, como ela está isolada, ela está protegida por lona, ela já tem uma resistência maior a hora que sai daqui. Ela já sai ensacada e enraizada. Ela geralmente aguenta duas vezes mais que o produto convencional. Com imagens de Márcio Pinto, Letícia Fagundes para o plantão.